Hi, I'm Deborah Lee. How are you? Good, thank you. Good. How did you do last time? Pretty well. Pretty well? Did you have a little sore arm? Yep, my arm hurt. Okay. Now, do you have any allergies? I do not. All right, so the CDC has changed that you, unless you have had anaphylaxis, you don't have to wait 30 minutes. Okay. So you only have to do 15. Great. Have you had any immunizations between last time and this time? No, I have not. All right, so today you'll be receiving the Moderna. Okay. This will be your second dose. Did you bring your card with you? I did. Good, so you'll sign and you keep it that you did it. Any questions for me? No. All right. Thank you. Thank you. All right. Okay. Stop. Are you done already? I am done already. Wow. Didn't even feel it. All right. And then you're going to go into the room next door. You're going to sit with my colleague for 15 minutes. We're going to watch you. Awesome. With this second dose, they say you may have some fatigue. Okay. Just so you know, take your hydrate, do all the good things. Stand alive, please. All right, and thank you. Stand alive. You're welcome. Você tomar a segunda dose da vacina. Passou agora, não sinto nada. Com a primeira dose também eu não senti nada até o dia seguinte, quando doía bastante meu braço, localizado, só aqui. Mas agora, como a vez passada, eu não sinto nada. Tô super aliviada de poder já me proteger dessa maneira, proteger também a gente que cuido. Então eu tô super, super feliz. As pessoas ainda estão preocupadas porque essa vacina desenvolveu muito rapidamente. Nós sabemos que o mRNA existe há mais de 20 anos. Você pode explicar isso para as pessoas? É, a história de mRNA é uma coisa super interessante, bacana até. É uma mulher científica, John Gardner, que ela realmente inventou, descobriu, que já existe na natureza, mas foi ela que descobriu esse uso. E isso foi em 1990 e tal. Então já faz muito tempo que essa técnica ainda existe. Então a gente agora virou utilizar essa técnica para vacina. Não tinha usado para vacina antes. Então para mim, a ponto de vista de eu como médica, é que isso não é nada novo com a tecnologia. Eu estou agradecida não a vocês e outras pessoas que podem espalhar a mensagem que isso não é uma coisa tão nova. É uma coisa que já existe faz tempo. Então eu senti sem problema nenhum não utilizar, receber vacina e promulgar também para o uso na comunidade em geral. Mais de 60 milhões de pessoas já foram vacinadas no mundo todo até esse momento. Mas ainda existem muitas preocupações com relação aos ingredientes que tem nessas vacinas. Uhum. A vacina que você tomou hoje foi a Moderna, não é isso? Foi. Dá para falar um pouco sobre esses ingredientes que tem na vacina, nas vacinas que estão sendo tomadas aqui? Posso. Sim, maiormente tem duas coisas. Tem um pouco de gordura que está aqui no ambiente primeiro que o corpo se sente, e isso vai, o seu corpo vai dirigir isso, e de dentro é o mRNA. E esse pedaço de mRNA pode entrar de nossas células e pode estar incorporado na máquina, vamos dizer, que a célula utilize para produzir proteínas. E essa proteína que faz parte do pedaço do vírus ativo, o pedaço que nos infecta. Então, mas não nunca vai encontrar vírus mesmo dentro de nós utilizando essa técnica. É como se fosse só o narizinho do vírus e mais nada. Então, óbvio que o seu nariz não é você. Não pode causar problemas, não pode causar mal. Então, são duas ingredientes. Por isso, uma experiência ou uma reação alérgica a outra vacina não é uma preocupação para quem vai tomar essa nova vacina, porque é completamente distinta, separado, diferente. Sim, existem muitos mitos ainda com relação à vacina. Um deles é de que a vacina pode alterar o DNA da pessoa.
O que que você tem a dizer sobre isso? É, então, eu entendo essa preocupação, mas quem é científico, RNA e DNA são coisas tão diferentes que quase não dá para entender a confusão fora de essa mudança da letra. Mas a mudança é importante, como eu falei, RNA é fora do núcleo de nossas células. Entendi. É só faz parte da máquina para produzir proteínas. Proteínas é uma coisa, a gente sabe que é proteína, não sabe, né? Que a gente come proteína, tá, nós utilizamos para produzir reações, musculação, coisa importante no corpo. DNA e nossa genética, e isso é dentro das células, atrás do núcleo, é guardado. Núcleo é como uma barreira. Altíssimo forte, muito seguro e quase nunca pode penetrar, nunca. Então DNA, com essa técnica, é impossível que seja parte disso, e o DNA já fica afastado, já fica completamente seguro, não faz parte disso. Eu estou fazendo perguntas que a gente tem visto na comunidade, são dúvidas, né, que as pessoas têm na comunidade. Eu acho que é importante dizer que essas duas vacinas que estão sendo utilizadas aqui nos Estados Unidos, elas têm 95% de eficácia. Isso confere mais de 95%, 95, né? 95, 94, mais ou menos assim. Que incrível, que normalmente a vacina que nós recebemos, não, de criança, de baby, não tem essa altíssimo nível de habilidade. Normalmente é pelas 80, quizás 90. Então isso é excelente, uma boa notícia. Sim, comparado com outras vacinas, até mesmo com a vacina da gripe, né, influenza, parece que tem realmente um... É, de gripe, um número grande. Influenza, muitas vezes de ano, não, isso é 50%, porque esse vírus, lembra, é muito maninho, né? Muda, cada 6 meses fica mudando, é muito rápido esse vírus. Felizmente, o coronavírus não é tão esperto. E com relação a uma dúvida que as pessoas têm com relação aos efeitos colaterais que já foram, que estão acontecendo. Uh-huh. Seria possível mencionar alguns dos efeitos colaterais que já foram verificados? Da vacina? Sim. Ah, quase não tem, menina. Tem poucas coisas, não? Tinha uma reação bastante severa em algumas pessoas, mas muitas, poucas, quase ninguém. Imagina tantas pessoas que já têm tomado a vacina e quase ninguém sofreu essa reação dramática. E imagina, né? Quem tem mais gente no mundo que vai ter a mesma reação dramática a um tomate ou um ovo, sabe, né? Uma tipo de comida que a gente não tem controle. O sistema imunológico, se ninguém sai dessa experiência de pandemia com mais nada, nós vamos todos sair com uma ideia que o sistema imunológico tem uma complexidade altíssima e tem coisas ainda que não dá para entender. Então, a reação alérgica faz parte disso. Então, a gente não sabe porque você um dia pode comer tomate, no dia seguinte você pode morrer de só ter tocado. Assusta, não acha? Mas é muito raro, quase não acontece. E mesmo é a mesma experiência com essa vacina. Sempre vai ter alguém que tem uma reação dramática, mas é quase ninguém. Não é uma coisa... Não é coisa de rotina, e como você notou, a gente está só vigiando, eu estou ficando vigiada enquanto a gente está conversando, né? Estão lá, vigiando com segurança, eu tô. É muito importante a gente tirar essas dúvidas. Eu acho também importante ressaltar onde nós estamos, que... É, nós viemos no... Essa vacina está sendo tomada no seu ambiente de trabalho. Isso. Atendendo num período que está atendendo pacientes, entre um paciente e outro, então não afetou tomar a vacina, não afetou a sua rotina de trabalho. Não, de jeito nenhum, eu sinto sempre. Hoje você termina a vacina e volta para trabalhar, isso é muito importante. Fazer o que eu amo fazer, né? É.
Muito obrigada. Eu também, eu tenho mais uma pergunta, assim, que eu acho que seria importante falar sobre o uso da máscara. Quando a pessoa toma a vacina, que eu estou te observando usando a máscara, claro que está dentro do hospital, duas máscaras até, né? É. A gente está com duas proteções e já está na segunda dose da vacina. Quando a pessoa toma a segunda dose, toma a primeira dose, que ainda fica faltando uma, não é? Quando toma a segunda dose, ela tem que continuar usando a máscara? Como que funciona? Qual que é o procedimento correto? E por que tem que continuar usando a máscara após a vacina? Agora estou bem, né? Eu já recebi. Não. Bom, na realidade, para cada 100 pessoas, pode ser que eu faça parte dos 95, não, que já responderam na vacina. E pode ser que eu faça parte dos 5, que o meu sistema imunológico não reconhece, não quer reagir. Eu não tenho maneira de saber se eu estou protegida ou não. Também, ainda a gente não sabe se eu vou poder espalhar o vírus para outra gente no meu ambiente. Eu não quero arriscar isso até ter estudos. E realmente, Eliane, não tem como saber isso antes de só ter experiência e tempo e ver na população, não, entre muitas pessoas, se quem já foi vacinado está espalhando o vírus ou não. Então, bom, eu vou continuar usando as mesmas duas níveis de proteção, sabe, né? Máscara, e eu uso essa proteção, né? Que o médico, enfermeiro, com quem você vai interagir na área clínica, nós vamos fazer essas duas coisas para proteger a vocês e também a nós. Porque, lembra, o vírus pode entrar no olho, pode entrar no nariz ou na boca. Então, a máscara vai nos ajudar com nariz e boca, mas não nos ajuda com óleo necessariamente. Quem usa lente normal tem um nível de 30% mais de proteção, mas isso é o máximo que pode fazer. Então eu vou continuar igual, eu não vou mudar nada dos meus hábitos, eu vou também tentar ficar um pouco mais separado também da gente, não, se eu não uso esse nível de proteção, e a gente vai junto, como sempre, né, continuar a luta. A gente vai poder fazer, nós vamos fazer tudo junto. Sim. Mas leva um tempinho, né? Eu gostaria que você pudesse deixar uma mensagem para as pessoas, né, com relação a essa nova fase que a gente está vivendo. É uma fase que eu acredito que os cuidados têm que até redobrar, porque a gente está tão próximo de ter a vacina para todos, né, de todas as pessoas já estarem vacinadas. É a nossa realidade, né, o privilégio de estar aqui nos Estados Unidos é porque a vacina está chegando para todos, né? Então tem que realmente continuar tomando os cuidados com relação à prevenção, né? Utilização de máscaras e ao distanciamento. Mas eu também vejo esse ar de felicidade, né? De boas novas que a gente já começa a sentir para as pessoas que tomam a vacina. Todas as pessoas que eu tive a oportunidade de entrevistar ou de estar acompanhando a vacinação, elas ficaram assim, com essa alegria, esse ar de felicidade, de que existe uma sensação de liberdade? Para mim, a coisa mais importante é não sentir que eu podia fazer mal a outra pessoa. Eu, como médica, eu jurei, quando eu comecei a tratar gente, já faz muito tempo atrás, tô bem velha, menina, tá? Mas uns 25 anos atrás, eu jurei dizendo, eu não vou fazer mal a ninguém. Então, eu não quero pessoa nenhuma. Então eu não quero ser a pessoa que, por falta de vigilância, eu podia até matar uma pessoa que não amo. Então, essa agora me alivia bastante sentir que isso não vai ser menos possível. Não é impossível, mas é muito menos possível. 95% menos possível, que é bastante, né? Eu tô super feliz. Então, para quem já tem a possibilidade de tomar vacina, toma vacina, fixa. Fica assim, não, com segurança, não tem problema, eu tô obviamente bem, eu tô falando fora caramba, como sempre. Não mudou nada disso, e vai sair mais e mais e mais tipos de diferentes vacinas, e pode tomar também elas com segurança, porque ninguém tá fazendo uma coisa muito rápido e faltando as coisas de segurança. A gente tá fazendo tudo exatamente como deve ser,
mas com mais eficiência. Então, toma qualquer vacina que tiver oportunidade e toma com segurança. Muito obrigada. Prazer, como sempre. E é um prazer muito grande, um privilégio estar aqui te acompanhando durante essa vacinação. Ah, você entendeu, né? Então, obrigado mundo, obrigado científicos, obrigado você, Liliane. Obrigada. Tchau. Tchau.